Hola, ¿qué tal a todos? Les saluda Ricardo, este es mi hijo Tiago. Estoy aquí con mi gran amigo Tonillo de las manos de tijera. Así que nada, le dejamos acá a nuestro hijo para que le haga un corte tradicional con tijeras. Así que es el mejor de la isla, así que nada, le dejamos en sus manos. Está ahí, gracias. Hola. Hola, pessoal, ¿todo bien? Voy a trabajar todo ese corte en la tesoura. Yo voy a hacer la forma. E depois eu vou dar os efeitos. Fique ligado, o corte vai ser rápido, eu creio que meia hora eu vou finalizar toda a parte superior e inferior. Um abraço a todos, fique ligado. Agora eu vou dar uma olhada no cabelo dele, do nosso modelo. Nosso modelo? Tiago. Tiago, nosso modelo Tiago. É isso aí, Tiago. Vamos lá. Vou mostrar para vocês como fazer esse corte todo na tesoura. Fica um pouquinho assim. Vou mostrar também os três ângulos que daria para fazer esse corte. Vou trabalhar em um ângulo só. Só que eu quero mostrar três ângulos. Isso aí, garoto. Levanta um pouquinho só a cabeça. É água, não vai cair no seu olho não, tá bom? Isso aí. Olha só. Vou deixar mais baixo do que da outra vez, viu, Cláudia? A Cláudia está ali ligada. Trouxe o filho para fazer um corte aí. Como vocês sabem, né? Mãe coruja fica de olho. Se não, já tem. Não dá tempo de desistir ainda, pessoal. Ó, você vai olhar nessa direção. Isso aí. Ó, eu vou dividir. Vou dividir na parte superior. Vou fazer uma divisão. Da frontal até o topo. O topo é mais ou menos nessa direção aqui da cabeça. Olha. Aqui está a divisão. Vou abaixar aqui a cadeira. Esse lado. Essa divisão no topo. Eu não costumo pôr a presilha em cabelo masculino, mas para mostrar para vocês, vou colocar uma presilha aqui, ó, para segurar esse topo. Agora eu vou dividir no canto da orelha, no canto da orelha, tá vendo? Desse lado, lado direito, e o lado esquerdo, também no canto da orelha. Agora eu vou trabalhar essa nuca e massa. Vou segurar toda a massa do cabelo e vou cortando usando os dedos na vertical. Preste atenção, pessoal. Abaixa a cabeça assim. Ó, vou pegar a mecha de baixo para cima e vou trabalhar na vertical. Olha só a posição dos dedos. Vou cortar devagar. Sempre usando a mecha guia. Estou indo devagar para vocês pegar todos os movimentos da tesoura aí. Viu? Olha só, pessoal. Vamos lá. Não fica assim retinho assim. Isso. Ó, todos os movimentos. Tá vendo? Sempre usando os dedos na vertical. Para esse cabelo não ficar marcado. Trazendo a mecha em 90 graus. E cortando na vertical.
Acabei de fazer a nuca. Agora eu vou trabalhar a parte superior da nuca. Sempre usando os dois dedos como se fosse uma pinça. Fica assim, ó. Criança mexe mesmo, não adianta. Ó, usa sempre os dois dedos como se fosse uma pinça. Dedo polegar e o dedo indicador. Olha só, pessoal. Vou cortando. Tá dando pra ver legal aí? Ah, dá pra ver bem. Fica assim, retinho pra cadeira. Vocês sabem que criança gosta de ficar mexendo, mas nós temos que ter habilidade para fazer o corte e no mesmo tempo segurar a cabeça da criança e direcionar para frente, né? Olha só. Ele já foi modelo das outras vezes e fez um corte meia orelha. Agora não, agora eu vou cortar descobrindo a orelha, fazendo um corte mais tradicional. Eu quero mostrar para vocês também por que não pode fazer um corte tão baixo na parte da nuca. Depende do cabelo. Olha só, a nuca dele tem aquele rodamuinho, tá vendo aí? Vê se dá pra ver? Tem um rodamuinho. Se eu passar a máquina, o que vai acontecer? Esse rodamuinho vai aparecer. Então eu estou trabalhando todo o corte na tesoura para disfarçar um pouco o rodamuinho. Agora eu vou trabalhar as laterais. Depois eu vou finalizar a nuca. Sempre posicionando os dedos na vertical, cortando a mecha 90 graus. Olha só. Lado esquerdo, estou finalizando, seguindo sempre a mecha guia. Pessoal, não aprende quem não quer. Se você querer, você vai aprender. Porque é muito fácil fazer um corte, só que tem que seguir sempre os passos. Começando na nuca, depois lateral, depois a parte superior. Agora eu vou fazer o lado direito. Lado direito, seguindo a mecha guia da parte da nuca, eu vou cortando. Mecha guia é muito importante. Olha só, pessoal. Vira um pouquinho sozinho. Meu modelo parece que já está querendo dormir. Nós temos que trabalhar sempre com a mão leve. Agora eu vou fazer o acabamento com a tesoura. Se dá para ver. Na frontal, é só pentear. Tira a mão assim. Só pentear a mecha para frente. Você vai seguir um ângulo assim na direção da sobrancelha, ó, fazendo uma curva. Se dá pra ver aí, pessoal? Não. Agora eu vou pentear para trás e vou fazer a curvinha em cima da orelha. Será que dá pra ver? Deixa um pouquinho. Agora. Aí. Um pouquinho mais aqui. Isso assim. É, eu vou mostrar aqui depois. Ó, uma curvinha em cima da orelha. Fica assim um pouquinho.
cortar, fazendo esse acabamento. Do outro lado a mesma coisa, eu vou puxar toda a mecha para frente, vira assim. Vou fazer essa curva na direção da sobrancelha, ó. Pequena curva, vou pentear para trás, vira assim, ó, a cabecinha. Ó. E vou fazer a volta em cima da orelha. Tem que ficar atento para não deixar os pelos muito em cima da orelha. Olha só. Eu vou fazer a outra curva. Isso. Agora eu vou fazer a curvinha da nuca. Abaixa um pouquinho só. Isso, garoto. Modelo, ó lá, tô fazendo a curvinha aqui da nuca, depois eu vou finalizar, pessoal, só estou tirando o excesso, entendeu? Fica assim, arrumando aqui o lado esquerdo. Agora eu vou fazer a parte superior. Vou dar uma molhada no cabelo porque já está um pouco seco, né? Dá uma olhadinha. Agora eu vou fazer a parte superior. Vou fazer uma mecha guia aqui na frontal, ó. Essa vai ser minha mecha guia. O comprimento que eu quero desse cabelo na parte superior. Uma mecha guia. Vou erguendo a mecha do cabelo em 90 graus. E vou cortando. Fica assim. Abaixa a cabecinha. Pessoal, criança é mais difícil cortar. Só que nós temos que ter paciência, né? Porque eles também precisam cortar o cabelo. Trabalhar a mecha guia na central da cabeça. Agora, lado direito, seguindo a mecha guia até o topo, sempre 90 graus. Só não aprende se não quer. Se quer, aprende. Agora, lado esquerdo, usando a mecha guia. Olha lá, lado esquerdo. Onde está a mecha guia aqui? Pai do Matheus está ajudando aí, ajuda aí, pode ajudar. Olha só, continuando aqui na mecha guia, finalizando as laterais, fazendo a conexão da parte inferior para superior. Essa conexão, tá vendo que tá maior? Fazendo essa conexão. Até o pai vai aprender a cortar agora, é só querer. É. Agora vamos fazer essa conexão da parte inferior para superior, seguindo sempre a mecha guia. Isso aí. Lembrando vocês que a cabeça tem 9 pontos para seguir. Primeiro ponto é a nuca. Segunda, a lateral direita.
terceiro lateral esquerda, depois quarto é o topo, né, que é a frontal até o topo, quinto, lado direito, conexão lado direito, sexto, né, lado esquerdo, sétimo, essa conexão lado esquerdo de novo, oitavo, conexão lado direito, e agora o topo, que é essa direção aqui, ó, mais ou menos da nuca até o topo, onde eu vou fazer essa conexão. Olha só, eu vou fazer a curva da cabeça, onde a cabeça faz essa curva é onde eu vou trabalhar. Esse lado, olha só, pronto. Agora eu vou trabalhar a franja, deixar essa franja menor um pouco, só que estou trabalhando também na vertical, fica assim, para não ficar marcada a franja, ó. Olha só, trabalhei toda a forma, que o cabelo precisa ter forma, pessoal, depois efeitos. Eu trabalhei toda a forma, agora sim eu vou trabalhar os efeitos. Os efeitos eu trabalho com a tesoura desfiadeira ou se não a tesoura fio navalha, que é essa tesoura aqui que não tem a micro serrilha. Vou trabalhar com a desfiadeira no pezinho, né, para ficar um pouquinho mais leve, ó. Deixar um pouquinho mais leve. Fica retinho assim, ó. Viu como é cortar cabelo de criança? Tem que ficar atento com todos os movimentos. Desse lado, lado esquerdo, agora lado direito, fica quietinho assim, garotinho, olha só, duas tesouradas em cada mesh, ó, um, dois, aí eu vou subindo, ó. Lá, pronto, trabalhei toda a lateral com a tesoura desfiadeira. Agora eu vou trabalhar com a tesoura fio navalha, que é essa tesoura parte superior. Como que eu vou trabalhar? Vou pegar o ponto número 4, que é essa direção aqui, ó, e vou texturizar. Texturizando todas as mechas para ficar um cabelo mais leve, com mais movimentos. Trabalhei lado esquerdo, desculpa, lado direito, depois vou trabalhar o lado esquerdo. Ele já está impaciente, mas já está acabando, fica tranquilo, tem um sorvete depois. Tá acabando, tá. Depois vai tomar o sorvete, aí sim, ó. Agora eu vou trabalhar o lado esquerdo aqui, ó, fazendo a texturização.
Pessoal, lembrando vocês que um cabelo sem efeitos, sem texturizar, depende do cabelo, fica muito pesado. Então é bom texturizar. Vou texturizar, fica assim, ó, o topo também, ó. Texturização vai deixando o cabelo bem mais leve. Levanta assim. Isso aí. Depois nós vamos cortar o cabelo do pai. Pronto. Desse lado. Ele já está impaciente. E olha que não tem nem meia hora, ou tem já? 21 minutos. 21 minutos, pessoal. 21 minutos e estou quase finalizando o cabelo dele. Trabalhar essa frontal. Eu falei que meia hora eu vou terminar. 21 minutos, tá faltando só alguns minutos para acabar. Pronto, texturizado, só falta o acabamento agora. Vou pegar a tesoura fio a laser. Sempre eu trabalho com três tesouras, pessoal. Primeiro fio a laser, depois desfiadeira e depois fio navalha. E depois eu volto de novo com a fio a laser. Para você fazer um corte aí com precisão, precisa trabalhar aí com tesouras boas. Tesoura, lá no seu país, como chama? Cidade Leste. Tijera. Ah, tijera. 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 Em espanhol é tijera. Tijera. Assim um pouquinho só. Finalizar esse lado. Então, garoto que é espanhol. Olha só como ele é bonito, pessoal. Olha só. Cara do pai. Isso aí. Olha só. Pronto. Finalizando aqui atrás. Isso. Olha pra mim aqui. E a beleza do garoto, esse olho feio que ele tem, que eu queria ter um igual. Teu olho é muito bonito, pessoal. Finalizando, agora eu vou fazer o pezinho. Fazer o pezinho. Fica assim, ó. Baixa assim. Quase, quase acabando. Sobe só um pouquinho aqui. Um pouquinho desse lado, mais um pouquinho desse. Isso. Fica assim, ó. Fica bem retinho assim, ó, sem olhar para o espelho, para cá, assim, ó, isso. Finalizar esse lado. Quantos minutos já passou? 24. 24 minutos. Finalizar. Estou acabando, um pouquinho só, finalizando. Ele quer olhar para o espelho. Esse
Claro, tinha que olhar pro espelho. Você pega aquela maquininha, por favor, a menor, viu? Tem duas. Fazer essa costuretinha dele. Assim. Mais um pouquinho. Pensando que é fácil cortar cabelo de criança, tem que ficar repassando. O corte está pronto, só falta fazer agora o pezinho aqui, ó. Minha. Deixa assim, abaixa um pouquinho. Só. Mais um pouquinho desse lado. De lado. Saiu, então. Tá gostando, pessoal? Tá gostando? Fala. Olha só. Está o corte. Bom. Pronto. Eu vou passar uma pomada. Uma pomada da Dilux Cosmético para finalizar o corte. Pomada maravilhosa. O que você achou, mano? Tá bom assim esse comprimento? Nossa, muito bom. Porque aquele corte lá que você preferia, ele fica muito curto. Eu deixei mais curto do que da outra vez, vocês perceberam? Que lindo! Pera aí. Já era bonito, agora ficou mais bonito. Vem cá, mãe. Vamos. Pera aí. Pessoal, gostaram? Ficou legal? Vem cá. A mãe e o pai, a mãe coruja tá aqui, ó. Vem cá, pai. Vocês gostaram? Gostaram. Ficou legal? Então dá um oi lá pra eles. Muito bom. Isso aí. E você, gostou? Deixa eu mostrar atrás. Olha lá. Olha só, pessoal, o corte. Aqui. Pode deixar com franjinha. Pode deixar sem franjinha. Do outro lado. Tesouras. É isso aí, pessoal. Olha só. Vários ângulos pra vocês. Isso aí, garoto. Finalizar. Um abraço a todos.